O Detran derrubou o prazo de 15 dias para remarcação de reteste de prova prática e também teórica. Quem vai explicar isso para a gente agora é o Matheus Oliveira. Matheus. Pois é, né? Essa novidade agora sendo implantada aqui pelo Detran Goiás, pelo Departamento de Trânsito aqui do Estado. É uma novidade que já está em vigor há cerca de um mês e tem mais outras novidades também que estão sendo implantadas aqui no Detran. Quem vai explicar melhor para a gente sobre isso é o presidente da autarquia, delegado Valdir Soares. Valdir, é isso mesmo, né, presidente? Já está em vigor há cerca de um mês essa novidade, essa possibilidade de marcar o reteste sem esperar esse prazo de 15 dias, né? Bom dia. Bom dia Manu, bom dia a todos que nos assistem. Realmente o Detran eliminou uma barreira. Você, ao ser reprovado numa prova teórica ou prática, deveria aguardar um prazo de 15 dias. E o Detran Goiás, a gente conseguiu, nós temos contratado examinadores credenciados, aumentamos o número de examinadores e com isso a gente proporciona você fazer o reteste imediatamente. A taxa é pouco mais de R$ 40,00. Diretamente você pode fazer no Detran. Tem algumas pessoas que têm contrato com a autoescola ou CFC, o valor normalmente é bem maior. Agora, se você fizer a entrada do pedido do reteste, que você pode fazer de forma online, ok? Você vai pagar uma taxa bem menor. E além disso, o Detran também, a gente aproveitando toda a tecnologia que nós temos hoje, utilizada por todas as grandes empresas, Detran também implantou a ANA. O que é a ANA? A gente trouxe uma mulher para dentro, mais uma mulher para dentro do Detran, é um chatbox, é robotizado atendimento, são 23 atendimentos. Nós fizemos um levantamento de inteligência para saber quais eram os serviços mais demandados e 23 serviços do Detran. Você pode entrar ali, coloca seu nome, entra na página do Detran, coloca seu nome, seu CPF e você vai poder ter essas informações robotizadas. E claro, caso você não consiga, diante do diálogo robotizado, a sua resposta, você vai ser selecionado para o atendimento do 154. Ou seja, é o uso da inteligência artificial também, né, aqui no Detran, né? A ANA é basicamente isso, né? Onde que pode acessar a ANA? Você pode acessar ela na página do Detran, www.gov.goiás.detran/detran, e você vai poder entrar e conversar com a ANA, né? E se você não quiser conversar com a ANA, você pode vir também aqui, você vai ter o atendimento pessoal, se você tem dificuldade em equipamentos eletrônicos, Detran não elimina o atendimento pessoal nas unidades do VapVupt que tem aqui, na Ciretrans no interior, e também se você quiser, não quiser conversar com a ANA, não quiser conversar, pode vir conversar com o presidente também, tem um cafezinho aqui te esperando, tá? Quando a gente chegou, a gente tomou um cafezinho aqui, viu, presidente? Em relação ao reteste, né? Qual que é o valor hoje? Porque tem uma certa discrepância, né, entre as autoescolas e o Detran, né? O que é pago aqui e o que é pago lá, até por uma questão contratual. Na verdade, as pessoas têm um contrato. Aqui você paga R$ 47,00. Em regra, pelos levantamentos que a gente tem, na autoescola você paga um valor de R$ 300 a R$ 500,00. O valor é variável. Aí depende, né, se você quer fazer a marcação direto na página do Detran, desse reteste, você quer vir na unidade VaptVupt, ok? Fica a seu critério, mas você tem que pensar no seu bolso. Até porque as autoescolas, né, é bom a gente ressaltar isso também, sempre quando tem esse contrato de reteste, né, às vezes tem algumas aulas embutidas também, né, antes do próprio teste. Na verdade, existe uma série de serviços. Além das aulas, tem também, às vezes, a locação do carro. Além da locação do carro, tem o trabalho que eles fazem, entre aspas, de despachante, de fazer todo o procedimento. Aí você tem que tomar muito cuidado. Quando você vai fazer, você quer fazer o seu CNH, leia seu contrato. É muito importante que esse contrato seja muito transparente. Você leia e saiba o que paga, porque senão depois a gente tem vários casos de reclamações no Detran, né? Mas é um contrato particular entre aquela pessoa que quer fazer o CNH e a autoescola. E se der algum BO na situação, se você não estiver satisfeito, se você acha que é uma compra vinculada, aí não adianta procurar o Detran. A autoescola é apenas um credenciado do Detran. Apenas se você tiver, a autoescola estiver te atrasando o serviço. Caso contrário, você tem que procurar o PROCON ou a Delegacia do Consumidor para resolver o BO.
Perfeito. Presidente do Detran Goiás, delegado Valdir Soares. Obrigado, viu, delegado, pela sua participação. Eu estou acostumado a chamar o senhor de delegado, a chamar de presidente, né, do Detran Goiás. Mas obrigado, viu, presidente do Detran Goiás, Valdir Soares. Manu, eu volto com você, então. É uma novidade, né? Uma novidade que chega aí derrubando esse prazo aí de 15 dias para a remarcação do teste, do reteste, tanto da prova teórica quanto prova prática. Eu, na minha época, tive que esperar 15 dias porque eu reprovei na prova prática de direção, esqueci de dar uma seta, deixei o carro apagar. Eu também já também... Então, não. Deixei o carro apagar uma vez, esqueci de dar seta, reprovei. Quem nunca, né, Matheus? Eu não reprovei, admito isso, mas até o presidente do Detran tá falando que reprovou, tá tudo certo, né? É o nervosismo, acontece nas melhores famílias. Obrigada, meu querido, agradeço ao presidente também pela participação. E não tem problema chamar o presidente delegado, não deixa de ser, né?